Pois é, nós temos mais uma convidada. Uma convidada, uma jovenzinha muito simpática, né? Que passou a ser amigo da nossa família, da nossa turma, né? Muita consideração por ela. Ela, por ser tão jovenzinha, já canta muito gostoso e muito bonito. Então vocês vão ajudar eu a receber aqui, para ajudar nós, a Bruna Botasso! Sempre que